100. Oyentes, a continuación 100.9 junto con Smith and Dorlas y Subway te presentamos entrevista de día pa AWE. Y nos llama Bombini AWE na Bernadette van der Klooster. Goedemorgen. Bon dia, Masha dankie. Oh, dispensa, sorpresa, bon dia. U kunt papiament spreken? Un tiki. Un tiki. Ok, un tiki. Het is een artiest die glasartiest, no? Sì. Ok, nós estamos de Mansa Kirato e também nós temos arqueólogo Harold Kelly. Harold. Bom dia, mas danke pela oportunidade que enviamos. Bom dia, mais de nosso estúdio. Harold, conta para o último tempo. Está bem indo bom, sim. Nós temos basta evento traio sim, hopi evento, e ainda está hopi mas está bem indo hopi bom, nós temos hopi bom ânimo e nós estamos probando de dar público mais atividade, mais coisa para experienciar no museu. Ja, correcto. Esta uma instância assim é importante para enriquecer cultura, história, conhecimento de nos isla, nos passado, sábado futuro. Hein? Correcto, assim mesmo. Exactamente. Wel, Bernadette, welkom op het eiland. En kunt u ons vertellen, wat is een glasartiest? Een glasartiest is iemand die met glas werkt, wat in een ruwe vorm is. En dat gaat omvormen, in mijn geval aan een brander, tot een bepaald object. Ja, en waarom bent u op Aruba? Wat is de idee? Oh, ik ben helemaal verliefd op Aruba, al jarenlang. Ja. En ik ben 11 jaar geleden heb ik Harold Kelly ontmoet. En hij heeft mij uitgenodigd en meegenomen naar een hele bijzondere site waar de rotstekeningen te vinden zijn van Aruba. En ik wist wel al van de rotstekeningen, maar ik wist niet hoe bijzonder ze zijn en hoe uniek. En Harold heeft mij dat laten inzien. En toen wij op die site waren, dat had zo'n grote impact op mij. Op dat moment besloot ik, hier ga ik iets mee doen. En wat bent u aan het doen? Ik ben 1,5 jaar geleden teruggekomen naar Aruba voor een langere tijd. En ik heb Harold opnieuw ontmoet. En we zijn eigenlijk samen op onderzoek uitgegaan naar de tekeningen. En Harold heeft natuurlijk al tientallen jaren onderzoek gedaan naar de tekeningen. En daar ook wetenschappelijk over gepubliceerd. En nu ben ik vooral op zoek naar de verhalen rondom de tekeningen. Zoals wie heeft die tekeningen eigenlijk gemaakt? En waarom zijn die tekeningen gemaakt? Wat is het doel daarvan? En door die verhalen te gaan vertellen, hopen we dat mensen zich meer bewust worden van hoe bijzonder die tekeningen zijn. En ik heb vertrouwen dat als mensen weten hoe bijzonder het is en uniek, dat we er met elkaar ook beter voor zorgen. Ja, en wat heeft glas te maken met de ontdekkingen van u? Ja, glas is natuurlijk een super fascinerend materiaal dat op een bepaalde manier het licht vangt en een beeld in beweging brengt. En de tekeningen die zijn geschilderd op steen. En door ze te vertalen naar glas probeer ik ze eigenlijk los te halen van de stenen. En ze meer als een object, een entiteit aan zich. Bijna levend, of ja? Ja, nou ja. In ieder geval wel om de energie te pakken en te kunnen laten ervaren zoals ik die ervaren heb. Dat is mijn bedoeling. Oké. Dus u heeft kunstwerk gemaakt van de tekeningen? Ja. Ja. Zeker, ja. Okay. Ja, ik ben met Harold verschillende sites heb ik met hem bezocht. En ik heb tijdens die bezoeken, dan wandelen wij naar zo'n site. En dat is geen gewone wandeling waarbij je rustig wandelt. Nee, dat gaat echt door de Knuku en in de hitte. Ja, goed kijken dat je niet in de tuna en de bushi valt. Maar die grijpen mij wel. Want mijn benen zitten helemaal onder de pika's. Ja. Maar dat is niet erg. Het is ook een soort van beloning als je dan op de plek komt waar je de tekeningen vindt. En tijdens die tochten leren Harold en ik elkaar beter kennen. Je praat over de tekeningen, over de mensen die ze gemaakt hebben. Maar ook over andere dingen in het leven. Dus eigenlijk is het eerste wat er na aanleiding van die wandelingen is ontstaan, is een korte video waarin Harold uitlegt over de tekeningen. En waarin we een stuk laten zien van zo'n wandeling, zo'n sidewalk, die wij samen dan regelmatig doen.
En naar aanleiding daarvan, om dat te maken, zijn er ook een aantal gedichten ontstaan. En zijn er eigenlijk ook 3 lagen in het project gekomen. Oké. Ik zie de flyer die jullie hebben. De titel van de flyer is Open Call. Ja. Wat betekent dat? Open Call is een oproep die we op dit moment doen aan jongvolwassen Arubanen van 18 tot 29 jaar. Omdat we hebben nou best wel veel informatie opgehaald en verhalen te vertellen. En ik zou heel graag wensen dat jonge Arubanen die verhalen gaan doorvertellen. En dus we zoeken 4 jong Arubanen die we dan gaan opleiden in het werken met glas. En die we de verhalen gaan vertellen, waarmee we sites gaan bezoeken. Zodat zij dus ook eigenlijk ambassadeurs worden van de rotstekeningen van Aruba. Zodat daarmee de verhalen breder verspreid kunnen worden binnen de Arubaanse gemeenschap. Tremendo project, Harold. Sì. Te hoop ik reed Bernadetta echt hoop entusiasma e também eta echt hoop como te bisa humilde ding en manier que te waken, paso hoop bia heen te binko na pensamento, te horen como eigenlijk expliquele kiko ta bedoeling die pintura nang. Ele compreendendo certo momento la asa punturami si elo por hasie paso en otra jakinan que koni dus eta echt heniko a binko ambisa perspectiva di sinha e para compreender e ela realizar com importante tanto essa é esforço que hasi para mais gente realizar tu bisa não mais gente me Ja. Sí. Wat vindt u van de idee dat de Indianen, deze personen van Tierra Firme of Venezuela of Colombia, duizenden jaren geleden hier kwamen en want wat ik begrijp ook van de tekeningen in de cuevas, op de stenen in de rotsen in Aruba, dat zij spirituele dimensie hebben. En dat de Indianen tot hier komen en die ervaring in de caves hebben ervaren. En achtergelaten voor ons, die nu 2000 jaar of 1000 jaar later zijn we aan het leren wat kunnen ze betekenen. Ja, het is fantastisch natuurlijk. En eerlijk gezegd, toen ik voor het eerst op Aruba kwam, dat was in 2000, toen voelde ik meteen mezelf hier thuis. En je voelt op Aruba een goede energie. En Harold heeft me verteld over het ontstaan van het eiland van Aruba, 90 miljoen jaar geleden. En die speciale energie, die is hier op dit eiland. En waarschijnlijk hebben de mensen die van Venezuela kwamen, hebben dat ook gevoeld. En vandaar dat zij Aruba als spiritueel eiland gekozen hebben voor hun communicatie eigenlijk met de voorouders en met de spirituele wereld. Harold, la dale clavo, dale martillo, ribe clavo. Sì. Eventjes in papiamento. Ja. De hamer op de spijker. Ja. Sobre que você convidado recientemente investigar cierta información de miles de años pasados de ayo. Okay. Caminda en pintura nang di injang. Sì. Anto kosko aba yegi bisa tambi dembo research nang ba indika kunanta bisa ko barangka nang naayo ting dinge barangka ting ingrediente nang mineral kuta hase ko frequência entre gente na mundo e outra dimensão não tabira possível danke na cueva, danke na pedra. Então não usei como geleider. Is het verdade? Correcto. Kiko bomesa. Dus el quartz tem qualidade não cuta maneira ampla energia. Isso aqui tem research científico como lesa. Camina com na by test diferente frequências de quartz. Então el quartz amplia ele. Então ora nos wak a quantidade de pintura que tem na Aruba. Ora boa comparar com Corsol Bonaire. Na Aruba tá hopi mais alto. Pessoa na Bonaire que tem tiki quartz, mas na Corsol não tem quartz. Vai em conferência na Bolívia, então colega de Austrália disse a mim, pero vou realizar quanto pintura você tem em um lugar assim chiquito e não tá algo que tá comum. Então eu me apontei aqui que me disse a mim não sobre isso chiquito, pero você tem assim na hopi pintura. Agora que nossa documentação como 30 para 35 lugar, pero depois não sabe mais, pero isso aqui tá é parte interessante que isso aqui tá o que arresta. Que me lo que conosco waka wota lo que arresta é bambisa é test of time. Então lo tauta tem hopi mais. Dus ze zei te bezig com henenang tauta tem bambisa prática com tauta hasi mais hopi mesquinano. Que ben bem Aruba, bibakinang e experienciar comunicação com outra dimensão danke na
Eta auto Bij den trans dank in a cueva quartz eta passa door die Sì, de bon, Juda non. sì, so botahain na bijvoorbeeld na Fontaine, Quadrichieri, na Manzanilla time botahain, que botahain na Canachito time, que não necessariamente quartz, pero etaco e lugar, pessoa e costo ku e pintura na nota arte. En nota expressão artístico com gente mané wak bambisa mané bijvoorbeeld is um parque que tá blendje que la wak blendje of outro caminho la wak tipo de base então na dispintele eta informação que na haia para resolver problema que na nota auto tem bambisa solução pe den e dimensão aqui pessoa indígena não traga com afia não tem bambisa conhecimento generacional que tu vai traspassar de geração por geração então a base de sei não tá resolver um problema não que não tá experienciar então de momento que não tá tem solução não tá vai de parte de bambisa é parte espiritual caminha com pessoa que já não tem curandeiro xamã of mamo tá depender tá da ajuda não, da facilita. Tá hasi trabalho de pai de outra dimensão, pessoal, é nota algo que está por hasi, tá tem su peligro também, pessoal, para botar letterlijk, eigenlijk, tá algo que nós como ser humano não tá suposto de ter contato com ele. Pero anang tá word getraind, pessoal, mané viama papi com mamo de Sierra Nevada, então mas echt gaan oportunidade para conversar com ele tocante aqui, pessoal, mientras tanto, mi tata papi con ne, auto realizzare, ok, mi tiene comprensione más o menos di chi mi ti papiano, anto ela bisami con e gente nang tapai nanta hai accesso a informação que de outra maneira bon notata por hai accesso a je per nanta che train che me pananto vai como un ciência. So orma puntre so la baina ayo tam, to puntre kiko bota wak of kiko bota kere con kikermen. Ela bisami no tabai e no por bisa kiko e kermen, pero eta wak que tun ciência. Anto se tabai de outra parte que manejo é parte de kiko e kermen. Mas sempre tendo em conta que só nossa fecha 2, ou não, nossa fecha 7, para nossa rainha 2, que está ongeveer 1000 anos bio. Dus we tem 1000 anos de tempo, que me hindra que da Bíblia 1000 anos passado, da Bíblia tem full outra realidade com nós. Bara de sair uma vez que você começa a escrever e ler, você lembra sua neurona está conectado diferente, que me não se lembra está funcionando full outro. Com gente que mil anos passado. Sim, sim, 1000 anos passado. Sim, sim. Então, se está assim que nós não podemos compreender que é kermen para a pessoa que pinte, vooral que tem uma informação que vem de uma dimensão espiritual. E qual é o sítio na Aruba com mais pintura tem que lo abin de outra dimensão? Tour. Sim, sim. Eu seguro. Sim, não, tour. Para sobre que tour, botin bambisa é pessoa que está assim trabalho, está assim ele, que me está bai, então está nel lugar na tá tem acesso na pambisa dimensão espiritual, caminho que pessoa não tem underworld, que men é caminho que tem entidade na que conecta. É um pouco difícil para nós imaginar, pessoa a nós outra cresce com pensamento pero é nada tem informação então é pinteiro e branca como documentação, pero também como experiência. Que men tour caminho que tem pintura tá esse, pero também tem é um novo que tem, então é um que tá getraind e tem caminho na que bota a pintura na conforme em forma geométrica que tá linha diferente forma de linha forma na zoomórfico que tá boa reconhecer que é bestia parecendo que men na pinta é bestia como uma bestia na pinta lo que é bestia está significar espiritualmente e botin é parte antropomórfico que tá representação de gente que tá representar esse também dus é parte que gente na misera transformar na mesmo para bai den é parte tem parte espiritual aí. Sim. Well, história profunda, Harold. Sim. Você que tem algum gente que tem cueva com pintura na casa em área de paradeira? Sim, tem paradeira na Paraguaná. Sim, tem vários caminhos. Tem conosco dentro do terreno? Sim, na Paraguaná. Não há que contato você? Sim, não, nós documentar a maioria dos sítios não, permanentemente bisa, nós documentar que nós por raia, tem na Paraguaná, bijvoorbeeld que tem pintura dentro da casa, não tem pool que conhe, pero me tenho bisa que nós não sa tour caminho, porque depois que nós fazer booking, of que nós acaba com ele, nós raia mais lugar. Oké. We zijn terug. We komen terug. Ik ga even in een commercial break en we zullen verder praten. Wat wilt u bereiken met de kinderen, met de jeugd op Aruba? Deze 4 personen. Wat is het doelwit? We komen terug. Ok? Nós estamos break aqui dentro do Stabak, conversando de um tema sumamente interessante com Bernadette van der Klooster e Harold Kelly.
artista de Glass kutana Aruba e pa sina educa 4 joven pabira embajador de nos cultura e historia. Mi tambe tá sem trabalho, mi tem turmi papelan e mi quer traha. Me tá buscando gente, me tem oportunidade para trabalho. No pensa más. Sea bota buscando un trabajo o bota ofrecer oportunidad ng patrabaho, visita careerportalaruba.com. Aqui companhia e instituição ng comester de trabajador por ofrecer ng vacatura ng o descripção de qualificação. Por persona que está buscando trabajo por visitar careerportalaruba.com para onde e empleo que nanta sintina mes qualifica P. E me te paga? No, tu servicio está completamente gratis. Visita AWMS Career Portal Aruba y conecta con Bo Futuro. Verduramente trempang bimbe canno ci pandalo un pizza pro me mi buy those cookie pa hiba I walk in a subway fresh every day I eat it me subway no se come sushi no se come bom no se come fresh paso Subway to the best Subway eat fresh. Cuido di bowonan ta di gran importancia pa un vista optimal. Pesei confia den e experticio y experiencia de Óptica Leslie pa un examen de bowonan onde nos por brindabo solución y consejo. Escoge para una montura más moderno, siguiendo el último trend, o para algo más clásico, o para contact lens, Óptica Leslie te pavo. Protección ta parte de cuido. Pesei na Óptica Leslie nos ta ofrece diferente opción adicional de nos colección de glasnan de alta calidad. Para o próximo control de vista, para o brel de vista, o brel pa solo com aumento e o contact lens, toma contato com Óptica Leslie. Abri di Gialuna pa Giabierna di 8:30 di mainta pa 6 sordi a tardi non-stop e già sabra di 9 di mainta pa 6 sordi a tardi. Óptica Leslie. Lloyd Smith Boulevard, Shea 24, na telefoon 582-0844. Make your move com Facilito Cash Loans. Hey, bota um profissional com aspiração para ir de viagem? Ou bota preparando para start bom mesmo negócio? Well, make your move. Bota claro para invertir em um curso local ou vai bom seminário internacional? Well, make your move. Bota pensar de fazer home improvement e direito of expandir a casa ou apartment? Well, make your move com Facilito Cash Loans. Bing toma un break durante un dia super druk na Smith & Dorlas Coffee House pa subosaka ba unda pa saborear un bon coffee of un delicioso té orgánico acompanhado pa un douche broodje, bolo of salada. E special, o Smith & Dorlas ta percura pa preparar pa buco hopi amor. Pa nos clientes nan kuta preferar té 100% orgánico e libre de cafeína, tem 6 tipos como mester bem purba. E pa paladar diferente e Bombay Chai, un té exótico, un mezcla de cinnamon, ginger, nutmeg e black tea. E para nos juventud, aparte de caramel e mocha frappuccino, agora também tem cookies and cream de coffee frio na Smith & Dorlas. Vim disfrutar de nosso espaço ideal para fiesta ou para reunir com amigos. Nós está abrindo dia de 9 de mainta para 6 da tarde e já sabra de 9 de mainta para 2 da tarde. Llama Trempang para reservar na telefone 588-4888. Smith & Dorlas Coffee House. Ta pa esunang kusa di compartir en bom ambiente. It's 100.
Bayendo per die dos parten, die entrevista pa AWE, nós estamos back naar Signora Bernadette. Waarom alleen 4 jeugdambassadors? Kunnen we niet meer? Ik zou dolgraag meer mensen opleiden. En ook in een bredere doelgroep. Maar we hebben beperkte ruimte. En ik kan ook niet 10 mensen... We gaan de mensen ook leren werken met glas. Hè. Dus ze gaan met glas werken. Dus ik kan maar een bepaald aantal mensen begeleiden in 1 keer. En jonge mensen... Omdat, ik ben zelf al 50 plus. En het is belangrijk dat juist de jeugd wordt geïnformeerd over de tekeningen. En jonge mensen kunnen nou eenmaal beter de jeugd bereiken dan wat ouderen. Dus wat is de leeftijd die u graag... Het liefst tussen 18 en 29. Oké, wel, 29 is geen jeugd meer. Nee, maar het is jongvolwassen. Jongvolwassenen. We noemen het jongvolwassenen. Jongvolwassenen. Oké. En ik heb gehoord dat je hulp krijgt van stichtingen die helpen met deze project. Dat klopt. We krijgen hulp van het Cultuurfonds Caribisch Gebied. En zij ondersteunen financieel om dit project mee mogelijk te maken. We hebben nog niet de hele financiering rond, maar we gaan toch zeker al van start. Omdat ik alle vertrouwen heb dat het ons gaat lukken om dit project te gaan draaien. Oké. Harold, kon je hopen naar registrar? Na po registrar online, na po by via na info@manaaruba.org, na po mandong email kunang CV. info@manaaruba.org. info@manaaruba.org. Correcto. En dan po manda ng CV, na po mandong video também de um par minutos, to panang explica di como que participa. Anto yore ay nos to by ting ronde con nos to by papi ku e persona para nos que nos selecionar para hacer. Okay. Que men mas hoben por solicitar e não por guardo selecionar. E costo ku verdade. A maior na no desanimar ku ta 4 sona bo manda na you e não por guardo selectar. E costo ku manico Bernadette bisa eta by echt sin nang tra ku glas e também tem parte de sustento financeiro ku ta Passa encaparar um par de so lastimamente. Pero o projeto aqui nós verlengen com AMAS. Mas a ideia está que nós também por fazer mais viagem e me querer que se tem hope interesse e se nós colocar mais fundo é tá algo por fazer mais largo. So Bernadette biban na Aruba hoor aqui, então não tá algo a hoor aqui é um AMAS no museu, pero a ideia está depois que por seguir fazer. Ja, kunnen meer cycles van deze project met meer jeugd, met meer kinderen. Dat is zeker de bedoeling dat we dit elk jaar een keer gaan draaien. Oké. Er is een vraag hier, ook in de andere vraag. Feliz dia, Aldrich. Hope interessante e tópico como o Museu Arqueológico está trabajando. Nos pergunta tal uma ideia para o museu vai investigar junto com o experto de Aruba também. Por exemplo, Ciro Abate Kiperi, que tem décadas investigando também riba o tema de rotstekeningen. Sim, o Kiperi hasi of ele para ano passado hasi exposição de sua pintura, de seu trabalho, então para mim participar junto com ele na essay. E Ciro Abate a mim me nós tem trabalhar com ele também, então se está algo. Por intercambiar ora não tem viajar pintura com Kiperi e outra obra com. Sim, correto. Porque que man tem mané, bijvoorbeeld já tem outra pessoa de Holanda, Sjoerd Martens, que hasi bami se trabalhando com portrait, pero também nós tem Justin Reinhardt, que está fazendo um arubiano que está na Holanda, que também está fazendo diferentes obras de arte. Com a pintura, não? Dus é medium que tem hope interesse e tá echt inspirar hen. So é parte bonita, tá? So sai tá louco como a Bisa Bernadette também que mas é parte de nossa herência cultural que ora bota para wake, bota eigenlijk se não tem sonido de avião, UTV, auto que cone, bota experienciar é mesmo tipo de circunstância que é sunco a wake e pintar a experienciar. Que nada não só tem uma estrutura, uma pirâmide que com todo material, vamos todo sítio não tem material riba frul, que não tem nada que por echt experienciar visualmente, mas a pintura não cita assim, que man gente hora que par diante da pintura e wake, esta experienciar é mesmo circunstância não. Dus bota parar no lugar, é viento, é solo que tu reconoce. É tranquilidade. Correto. Lástima que a tranquilidade de nossa natureza vai perder. Correto. Último ano na cultura de Jordan que tinha o cultura aparato, né? Sim. Me te acordo viagem verdade na aio mês. Sim. Ora que o mês vai com grupo, me te acordo, me te tei, então ora bota lá na 30 e wak.
Sì. E momento nós pode dentro de cueva. Sì, sì, Dat vai sì. guardo assim trabalho de manutenção. Sì, corretto, non sabia. Ora Sì, bo sì. wak e pintura di cerca che tranquillità dentro cueva. Corretto. Da maneira que un time machine da ribabo back nel tempo. Sì. Time machine natural. Sì, e sei hasi ku eta un componente ku ta inspira gente, no? To Yeah. et qualta parte great so sei mari para ku Bernadette ame passo ela eta traga espaço passo ja nós tem stream de pensamento durante entre dia quando to stop então ora bo pambisa wak e pintura não bota criar espaço ku ta ajudava por reflejar também que Yeah. tem aspecto aí também. Entre dia a gente tá pensa. Correcto. Agora que cada vez me toari para Facebook tem instância que te ajuda a gente stop de pensar. Imagina. Sim. Sim. Stop overthinking. Nós está Exactly. pensando demais. Demasiado. Ja, we denken te veel. Soms. We moeten tijd om te reflecteren, om even meditatie te doen met deze. Wel, het is geen kunstwerk, hè? Nanta pintura, nang. Como te llama nang? Nanta. Es nanta pintura, Dibujo. pero nanta dibujo of pintura, pero esta información kuna Ok. kuna bambisa poneribe piedra, que me tata manena. Nanta die software tempo, e não Correcto. tá tem Assim mesmo. iPad com No, essa tá na iPad. Microsoft Word. Sim, correto. Ja. Sim, esta informação da pessoa Que kuna usa para pintar ribe piedra, qua ink. Sim, dus nang nos verstegen test pintura, anto eta ijzeroxide, au e blanco ta calci limestone ku chalk, ku eigenlijk nanta bambisa nanta similar, pero quimicamente nanta diferencial antiki. Anto e cora, so nos ting pintura na blanco, pintura cora, anto un camino seremos kide tin pintura preto. Pero menos así está preto para sobre el war pintar preto of ela eroder bira preto. So c'est algo que tengo vai investigar. Pero e corating e base blanco di calci limestone chalk anto riba jetting ijzeroxide poni of mesclar para hasi color. A parte interessante tá ku e nota algo bota haye turcamina. Dus se tá algo que tengo vai investigar in onde e origem tá de sei. Passo me stene conta ku e pintura é resultado de uma atividade espiritual que está vai de uma outra dimensão, outra realidade que para nós não está, é difícil para nós por imaginar que está. Então é gente não está a fazer, não está a informação que não está pintar e pedra, então é pambisa é componente não de verf, mas está até e não está necessariamente rond de lugar não cerca. Dus tem um aspecto de processo de bambisa de haien e pintura of haien e componente não e pigmento não passar quanto e quantidade e que quando vai pinta e se não está pinta de biar ou de mais biar ou se não está atribuir bijvoorbeeld na Arikok nós temos pintura branco cora junto que nós temos polychrome de full Caribe não tem nenhum outro caminho que tem pintura assim na Aruba só ora mas vai vários de conferência não então me punta gente você sabe que não precisa não. Maar Aruba é o único lugar que você tem coraco branco junto. Você chega junto que científico holandês que trabalha com você chega para paqui com as pinte arriba e pedra. Que que tá te bedoeling? Para documentar, não? Para documentar. Sim, o que conosco não beber instrumento físico que te ajuda outra gente, não também bem e com certa explicação. Em certo sentido, sim, mas solamente para a gente não receber training é bem assim. Dus isso não nós chamamos curandeiro, xamã, mamo. Dus trata pessoa específico que trata haia e estudio para por vai fazer pessoa. Não, não vai muito leve, tempo de não estava. Não, sim, não, mas a temática é um pouco diferente, difícil para sobre nós imaginar que men vai de outra dimensão anto funcionar dentro. Se você essa maneira, por exemplo, maneira nós maneira que gente que bisa yudi saco com nampo wak e parte espiritual, anto é nota uma experiência positivo, não está acostumado com isso, mas não está algo que você supôs de wak, anto bom mestre por sinha ku etei, bom mestre por sinha por vai anto interactuar com ele e bom mestre por viva de realidade aqui com informação é, então não está algo que pode somar. Well, Harold, tá bom botar aqui, né? Bom vai de dimensão ainda. Não, bij de boeken. Bernadette, hartelijk bedankt om bij te zijn hier vanochtend. En wil u iets nog delen voordat wij tot slot komen? Ik zou... Tot wanneer kunnen de jeugd registreren? Dat is een vraag. Ze kunnen zich aanmelden tot 30 mei. En je meldt je aan door een e-mailtje te sturen naar het algemene
e-mailadres van het museum, info@manaruba.org. En het wordt een heel interessant programma waarbij je veel gaat leren over de tekeningen en over de historie van Aruba en de cultuur. En waarbij je natuurlijk ook met glas leert werken. En het eindigt dat je een expositie doet samen met de andere deelnemers in het Archeologisch Museum begin volgend jaar. Oké. Er is een vraag hier. Aldrik Bondia. Kunnen de jonge mensen boven de 50 niet samen doen? Ik zou heel graag een project doen, ook voor andere doelgroepen. En dat zit zeker ook in de gedachte om volgend jaar andersoortige projecten te gaan opstarten, waar meer mensen aan mee kunnen doen. Ja, iemand anders stuurt. Ik ben geen jeugd meer, maar ik vind het zeer interessant om mee te doen. Ja. Wel, misschien kunt u één event doen, één activiteit voor mensen boven de 50. Bijvoorbeeld. Ja. Sowieso zijn mensen natuurlijk altijd welkom in het museum om de expositie te zien. Maar ze willen graag leren met glas te werken. Oké. Ja. Ik heb het altijd zo interessant gevonden, werken met glas, de smelten van het glas. Ja, dat is het ook. Hoe werkt u met Arubaanse glas en stoffen? Is dat mogelijk? Nee, dat gaat helaas niet, want je hebt glas nodig dat onder speciale condities geproduceerd is, zodat het altijd dezelfde technische eigenschappen heeft. En het glas wat we gebruiken op het eiland, ook andere studio's hebben, bijvoorbeeld TerraFuse werkt ook met glas. Dat zijn ook goede vrienden. En we halen het glas van een bevriende glasstudio uit Nederland. Want ik heb gehoord dat Aruba goede stoffen heeft voor klei, bijvoorbeeld voor materiaal, voor aardewerk. Voor ceramics. Maar voor glas is iets anders. Voor glas je hebt andere stof nodig. Silica, zand, soda en kalk. Ja. Oké, dat is het. Ja. Wel, Bernadette, hartelijk bedankt. Ja, graag gedaan. Succes met het project. Oké, Harald, masyadanki. Tawa terus entrevista di dia pa awe, hopi reaksyon, no sto ripetideng oran nandia tardi. Ibo po solicita na mana su email, Harold, bopo mentionne un biamas? Sí, info@manaruba.org. info@manaruba.org. Oyentes, masyadanki pa sintonia. It's 100.